Quadra A, quadra B, quadra C, quadra D, quadra E, quadra F, quadra G e a quadra H. Quadra A, quadra B, quadra C, quadra D, quadra E, quadra F, quadra G e a quadra H. Em agosto de 69 foi entregue à cidade o residencial Humberto de Alencar, Castelo Branco, com 512 unidades de casas populares para a moradia da comunidade. Para a moradia da comunidade, centro social, paróquia e educação, com 8 quadras, 50 anos de tradição. Com 8 quadras, 50 anos de tradição. Quadra A, quadra B, quadra C, quadra D, quadra E, quadra F, quadra G e a quadra H. Quadra A, quadra B, quadra C, quadra D, quadra E, quadra F, quadra G.